Fala galera da GSA Games, tudo bem com vocês? Sou eu, Vinícius, aqui. Vamos gravar mais um vídeo aí pra vocês, mais uma atualização de preços, beleza? Vamos mostrar esses Play 5 aqui, ó, top, com FIFA 23, aparelho top, lacrado aqui da GSA Games. Esse daqui está saindo por 4.600, galera, então você pode vir. Esse acompanha o FIFA, então compensa muito pra vocês. Corre pra GSA Games, beleza? Temos aqui essa versão digital. Essa aqui não entra CD, então você vai comprar joguinhos online lá, os códigos, beleza? Esse daqui está saindo 4.350, top também, com o FIFA 23. Ambos vêm com a mídia digital do FIFA 23, beleza? Então você resgata o código. Mesmo que esse aqui seja físico, ele acompanha a mídia digital do FIFA, beleza? Ó, temos aqui controle. Controle de Play 5, ó. Ambas as cores aqui a gente tem. Se você quiser alguma cor específica, vem aqui também, beleza? Esse aqui tá saindo por 380. Agora o Ricardo vai mostrar aí pra vocês. Fala pessoal, tudo certinho? O Ricardo aqui. Então vamos falar aqui, ó, do PlayStation 4 Pro. A gente tá tendo todos os modelos, tá? A gente tá tendo ele a partir de R$2.350, tá bom? Só vir aqui, a gente faz o melhor preço pra você no melhor aparelho, tá? Ó galera, pra você que gosta da Nintendo, temos aqui Nintendo Switch, várias versões. Acessórios também, temos vários. Temos aqui esse monstro da Nintendo, Nintendo Switch OLED. Esse aparelho é top, ele conecta na TV, ele é portátil. Aparelho muito lindo, ainda mais nessa versão branca aqui. Ele é muito lindo, galera, beleza? Temos aqui ele por R$2.350, apenas na GSA Games. Esse preço, o preço está imbatível. Pode pesquisar aí. Qualquer lugar, R$2.350, aparelho lacrado, com um ano de garantia, você só acha aqui na GSA Games. Temos aqui também, ó, a versão V2, top também, conecta na TV, tudo direitinho. Ele tá saindo por R$1.950, esse daqui é muito top também, compensa bastante, beleza? A gente tem também, ó, Pro Controller, a melhor opção para você poder jogar no seu Switch, tá? Ele vai com bateria interna, recarregável. Tá saindo a R$330. A gente tem também a versão só portátil do Switch, Switch Lite. A versão que não liga na televisão. Você vai conseguir jogar tudo que você joga no Switch normal, mas somente no portátil, tá bom? A gente tá saindo aí na promoção de R$1.300 pra você, tá bom? Bom, galera, agora eu vou deixar o Ricardo começar a apresentar os preços aqui. Tudo bom, gente? Então vamos lá, ó. Falando do Xbox agora, Xbox Series X. Tá saindo aí na promoção R$4.050, tá bom? A gente tem também, ó, variedade de controles. O controle a gente tem a partir de R$430, tá bom? É isso aí, pessoal. Temos agora aqui Série S digital, saindo por R$1.850. Top, o melhor preço aqui da Santa Figênia. Pode vir, corre pra cá, que ele tem um ano de garantia. Esse aparelho é nacional, fique bem atento a isso, beleza? O Série X também é nacional. Então você sempre procure aparelho nacional, porque ele tem uma garantia legal. Ó, temos aqui alguns aparelhos semi-novos, beleza? Top também esses aparelhos. Ambos com um ano de garantia. Todos os nossos aparelhos possuem um ano de garantia. Então vocês não fiquem com medo de comprar. Todos são revisados, bonitinho, garantia, tudo certinho. E acompanham um joguinho de brinde aqui os aparelhos. Esse daqui é o OneFat. Ele tá saindo por R$950, um ano de garantia. E um joguinho de brinde. Temos aqui Oni de 500 GB ou de 1 TB. Você que escolhe. O de 500 GB está saindo R$1.250. O de 1 TB R$1.350. E acompanha um joguinho de brinde também. Um ano de garantia, beleza? Temos aqui o 360 travado ou destravado. Você que escolhe. O travado está saindo R$480 com um joguinho de brinde. E o destravado, R$700 com 10 joguinhos de brinde. Tanto o travado quanto o destravado possui 6 meses de garantia. Falando também agora da Sony, a gente também tem um aparelho semi-novo, tá? A gente temos aqui, ó, PlayStation 4 Fat de 500 GB. A gente tem ele a partir de R$1.550, tá bom? A gente tem também o modelo Slim, a partir de R$1.730, ou de 500 GB. A gente tem também o de 1 TB, tá saindo aí a R$1.830, tá bom? Temos também os controles, a partir de R$280, controle novo lacrado, tá bom? Ó, pra você que gosta de joguinho, a GSA Games tem muita variedade de jogos aqui. Temos jogos semi-novos,
jogos novos também. Vou apresentar alguns seminovos aqui para vocês. Olha essa estante aqui de jogos, olha o tanto aqui. Muita variedade, e não são todos, aqui é só uma demonstração do que a gente tem, tem muito mais. Se você quiser algum específico, pode perguntar que a gente tem mais. Temos aqui de Play 5, ó, uma variedade muito grande também, lembrando, esses aqui são os usados, seminovos, então é muito de Play 5, beleza? Temos aqui de Oni também, uma variedade aqui para vocês, joguinhos. Temos aqui, ó, Switch, pode dar uma olhada. Uma grande variedade de joguinhos de Switch. E aqui atrás, ó, temos os nossos jogos novos. Muitos jogos aqui na GSA Games. Pode vir aqui, você chama no WhatsApp. Tá tudo aqui na descrição. Você chama no WhatsApp aí e pergunta: ah, você tem esse jogo? Que a gente vai atender vocês muito bem. Fala, galera, não podendo esquecer também da parte do retrô, tá bom? A gente temos aqui, ó, a game retrô, controle sem fio, tá? Você liga atrás da televisão, ele é bem discreto. Vem com na faixa aí 10 mil joguinhos. Tem um Game Box saindo a R$350, tá bom? Temos também, ó, o Game Stick, sensação do momento, R$280, tá bom? Tem também o modelo mais robusto, aparelho arcade, tá? 20 mil joguinhos. Ele vai ter aí do PlayStation 1 para trás, está saindo a R$700, tá bom? Obrigado por você acompanhar o vídeo, pessoal da GSA Games. Muito obrigado, não se esquece de dar like, se inscrever no canal aí, comentar o que vocês querem para os próximos vídeos aqui embaixo, perguntar preço, lembrando, tá tudo aqui na descrição, beleza? Fala, galera, muito obrigado, tá? Lembra de compartilhar o vídeo, passar pro amiguinho, deixa o comentário, qualquer coisa você pergunta lá, tem o WhatsApp também, você pode entrar em contato com a gente, tá bom? É isso. Muito obrigado, até a próxima.